Pessoal, um assunto do momento em Israel aqui, eu quero falar com vocês. E eu quero falar o seguinte também, deixa eu baixar um pouquinho aqui, ó. Se já é difícil, olha só. Pensa comigo, se já é difícil para a gente entender algumas coisas que acontecem no Brasil, imaginem em Israel. Mas o que vocês viram aí na capa, no título do vídeo, é verdade. Eu não minto aqui nos títulos aqui. O que aconteceu? Uma base israelense militar foi invadida. Mas calma, houve uma invasão, tá? Mas vamos ver essa questão toda aqui. Eu vou pedir para você ficar até o final para você entender aqui o assunto. Eu vou tentar resumir aqui nesses 8 minutos, tá? Eu vou pedir o seu Ahavti. Ahavti significa gostei em hebraico, like. Isso me ajuda de graça, não dói, é meio segundo. Você me ajuda de graça, de verdade, dando esse mínimo gesto, me ajuda muito mesmo. Agradeço demais a todos vocês, tá? Se inscreva no canal também. Muita gente vê os vídeos, mas não é inscrito. Você me ajuda, recebe as notificações e fica sabendo assim que eu posto os vídeos, tá? 3 e-books gratuitos no meu site, como sempre, se você quiser se tornar o meu aluno de hebraico, primeiro link da descrição. Bom, deixei bastante tempo aqui, falei rapidinho os recados para falar o seguinte. Renato, quem que invadiu as bases militares israelenses, mais precisamente a base de Tzidei Teiman? Essa base aqui, ela fica, deixa eu colocar aqui para vocês, ali no sul de Israel, tá? Essa base fica ali no sul de Israel e ela foi invadida por parlamentares, ministros da direita de Israel. Então existem os parlamentares ali e tá acontecendo um problema interno, tá? Ou seja, olha só o que que aconteceu. Alguns ministros da direita israelense, de alguns partidos ali, estão afirmando que eles têm imunidade parlamentar, certo? Para irem até essas bases militares depois que manifestantes da direita israelense invadiram esta base ali em Sde Teiman, certo? Que fica ali no sul de Israel. O que que acontece? Eles estavam protestando depois que alguns soldados israelenses supostamente teriam tratado, vamos assim dizer, um detento palestino ali na imediação, ali na base, certo? Ou seja, aconteceu o seguinte, soldados israelenses, e tudo isso aqui é porque acabou de sair, então eu vou ser bem cauteloso aqui, tá? Supostamente soldados israelenses acabaram agindo, porque Israel segue um manual de ética, obviamente, entre os soldados e prisioneiros, né? Por mais que Israel esteja aí em um conflito, os prisioneiros precisam ser levados ali às determinadas áreas que Israel designou e precisam ficar sob a vigilância e o encarceramento, vamos assim dizer, né? E a gente sabe que nesse contexto, pessoal, é complicado, é muito complicado esse contexto que Israel está vivendo. Então, esses soldados israelenses foram presos, cerca de 9 soldados israelenses foram presos por esses atos a este detento palestino. E aí veio esses manifestantes, vieram esses parlamentares, certo? E para protestar, por isso que eles invadiram esta base militar israelense ali no sul e estão protestando aí contra essa questão toda. E para mostrar ao mundo, aconteceu para Israel mostrar ao mundo, pessoal, que não é bagunçado, né, a questão. Se algum israelense, vamos assim dizer, trata mal um prisioneiro palestino, eles são punidos, certo? E precisam ser punidos, né? Agora tem que investigar o que que aconteceu, por que que se deu essa prisão, o que que realmente aconteceu. Então, esses parlamentares e manifestantes de direita estão protestando, invadindo essa base israelense. Pessoal, o jeito israelense, deixa eu explicar uma coisa para vocês. É um jeito diferente, vamos assim dizer, tá? Existem várias situações. Olha só, para você ver o seguinte. Eu vou contar uma situação que aconteceu comigo em Tel Aviv, em um ônibus,
Isso não é... Obviamente, eu não vou mentir aqui, não sou maluco de mentir. Eu estava no ônibus para pegar, para ir até... eu estava em Tel Aviv para ir até Jerusalém. Eu ia pegar o ônibus para ir sentido ao Tahaná, até a rodoviária, né, vamos assim dizer, para ir para Jerusalém. Pessoal, vocês acreditam que o motorista não sabia a rota? Eu e outras pessoas tivemos que pegar o GPS e guiar o motorista de ônibus. Era o primeiro dia dele em Jerusalém. Então, o jeito israelense é... Imagina isso acontecer no Brasil. E ficou tudo bem. Então, foi uma confusão dentro desse ônibus. Estava lotado, estava um calor ali. Faz um ano, na verdade. Então, esse é o jeito, certo? Então, os israelenses, eles manifestam, eles entram, eles querem saber, eles se envolvem muito na política, nessas questões, principalmente militares, que Israel praticamente vive a questão militar muito intensamente. Então, parlamentares de direita e manifestantes de direita entraram, invadiram essa base israelense para protestar contra a prisão que o próprio Israel, o Estado de Israel, fez desses 9 soldados que... agiram, né, ou supostamente agiram contra esse prisioneiro palestino. É difícil, né, porque esses o que está acontecendo lá na Faixa de Gaza, muita gente, muitos homens maus estão sendo pegos e levados a essas prisões, essas detenções. Então é difícil essa relação, né, você imagina só, precisa de muito sangue frio dos militares israelenses para saber lidar com essas coisas, né? E é muito complicado. Então, eu acho que eu consegui explicar aqui o que aconteceu, essa invasão aí, certo? Dessa base do exército israelense, porque a população e os membros e os parlamentares entraram nesse assunto para defender, vamos assim dizer, esses militares que foram presos ali. Então esse é um assunto muito particular e muito peculiar ali de Israel, por isso que eu quis deixar bastante tempo para explicar. Comente aqui, você entendeu a situação? Comente aqui embaixo. E é muito complicado mesmo essa relação, né? Quando um militar israelense pega um homem mau desse, olha, tem que ter muita cabeça no lugar mesmo, enfim. Bom, deixe aqui nos comentários a sua opinião, certo? E vamos continuar acompanhando as cenas dos próximos capítulos, tá bom? Baixe aqui os 3 e-books gratuitos de hebraico no meu site, estudodohebraico.com, e te vejo no próximo vídeo. Fique na paz, shalom, tchau, tchau.